O Salmo 35 é uma das orações mais fortes da Bíblia, muito usado para pedir justiça, proteção e livramento contra inimigos. É uma súplica poderosa em que, ao orar esse salmo com fé, você está pedindo que o Senhor lute suas batalhas e abra os seus caminhos, trazendo vitória, paz e proteção. Antes de começarmos a oração, já aproveite para se inscrever no canal e deixar o seu like, porque isso fortalece ainda mais a nossa corrente de oração e ajuda essa mensagem a alcançar mais pessoas que também precisam da proteção de Deus. Agora, com o coração aberto e cheio de fé, vamos juntos rezar o Salmo 35. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi. O Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo, eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles.
Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo. Eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Empunha a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei.
Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo. Eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo. Eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra.
Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Empunha a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo, eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Empunha a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão.
Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo. Eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Empunha a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor,
meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam, agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre, Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem, e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam, agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre, Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram,
caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo, eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Empunha a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei.
Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo, eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo, eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra.
Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi. O Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo, eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi. O Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão.
Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo. Eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor,
meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam, agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre, Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi. O Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem, e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam, agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre, Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram,
caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo, eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei.
Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo, eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo, eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra.
Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, ou não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo, eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão.
Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam: agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre: Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo, eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi: o Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem: e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor,
meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam, agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre, Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro. Ó Senhor Deus, combate os que me atacam e guerreia contra os que me fazem guerra. Pega o escudo e a armadura, levanta-te e vem me ajudar. Impõe a lança e a espada contra os que me perseguem. Promete-me que me salvarás. Que sejam derrotados e humilhados os que querem me matar, que fujam envergonhados os que fazem planos contra mim, que sejam como a palha levada pelo vento, quando o anjo do Senhor os atacar, que o caminho deles seja escuro e escorregadio, quando o anjo do Senhor os perseguir, pois, sem motivo, armaram uma armadilha para mim. Sem motivo, cavaram uma cova para me pegar. Que a destruição caia de repente sobre eles. Que sejam presos pela armadilha que armaram, caiam nela e sejam destruídos, então eu me alegrarei por causa do Senhor, ou ficarei feliz porque Ele me salvou. Com todas as minhas forças eu direi. O Senhor não se esquece dos pobres e necessitados e os livra dos que querem destruí-los. Pessoas falsas me acusam, perguntam coisas que eu não sei. Elas me pagam o bem com o mal, e isso me faz perder a esperança. Mas, quando elas estavam doentes, eu vesti roupas de luto, me afligi, jejuei e orei de cabeça baixa. Orei como se estivesse orando por um amigo ou por um irmão. Andei triste e aflito, como quem chora pela própria mãe. Porém, quando eu caí, elas se alegraram e se reuniram. Reuniram-se para me atacar. Pessoas que eu não conhecia se juntaram contra mim, me feriram com zombarias e não pararam mais. Elas zombaram de mim, rindo e me odiando sem motivo. Ó Senhor, até quando ficarás só olhando? Livra-me dos ataques deles, ou salva-me desses inimigos. Eu te darei graças em público, ou no meio da multidão te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros tenham a vitória. Não deixes que os que me odeiam sem motivo se alegrem com a minha derrota. Eles não falam como amigos. Pelo contrário, inventam mentiras. E falam contra as pessoas que vivem em paz. Eles abrem bem a boca para me acusar e dizem, e nós vimos o que você fez. Mas tu, ó Senhor Deus, tens visto tudo, não fiques calado. Senhor, não te afastes de mim. Acorda, ó Senhor, e levanta-te. Defende-me, ó meu Deus e Senhor, julga-me conforme a tua justiça. Senhor, meu Deus, não deixes que os meus inimigos tenham motivo para rir de mim, não deixes que digam, agora conseguimos o que queríamos. Agora o derrotamos. Que sejam completamente derrotados e envergonhados os que se alegram com a minha desgraça, que fiquem cobertos de vergonha e de confusão os que zombam de mim, mas que gritem de alegria os que desejam que eu seja inocentado, que eles digam sempre, Deus é grande. Ele deseja o bem do seu servo eu anunciarei a tua justiça e te louvarei o dia inteiro.